Bom, meu nome é Fernando Massanori, sou professor da FATEC. A gente vai falar sobre Python e MongoDB, que é um banco NoSQL. Eu estou ficando conhecido mais por esse curso Python para zumbis. Vamos colocar aqui. Ah, tá aqui, peraí. Não, paciência. Então, esse curso aqui, Python para zumbis, que é o que divulgou o professor aqui. Bom, a ideia é a seguinte. Essa aqui é a nossa agenda. Vocês vão saber por que que eu coloquei esse título gozado, né? Pepe Legal, Babalu. É um desenho antigo pra caramba. A gente vai dar uma noção do que é NoSQL. Duas das características pelas quais as pessoas estão adotando muito essa tecnologia, MongoDB, alguns demos aí. A gente vai falar sobre um caso especial para aplicação de BI e dar umas referências. Então, por que que esse título? Esse desenho fez sucesso no início dos anos 60. É a mesma época que a IBM começou a desenvolver o SQL. Então, eu coloquei esse título para atender, chamar a atenção de desenvolvedores mais velhos. Essa é a ideia, mas se bem que todo mundo aqui é novo aqui, mas a ideia era essa, né? Como que eu comecei a origem a entrar nesse mundo NoSQL? NoSQL é uma coisa relativamente recente, 2008, 2009, assim, que está surgindo. Bom, na faculdade sempre me ensinaram que a gente tinha que normalizar as coisas, porque senão ia dar problema de integridade referencial, e que as coisas tinham que ser tudo SQL. Na FATEC, eu comecei a dar uma matéria de projeto de data warehouse para fazer analytics, a parte de BI. E a gente viu que a gente tinha que desobedecer aquela regra que a gente aprendeu na faculdade de normalizar, inclusive tinha que denormalizar. Por quê? Porque em BI a gente tem que fazer muita agregação, e a agregação a gente tem que tirar o join, porque se tiver muito join, você não consegue fazer a sua pesquisa. O segundo caso que eu tive um choque foi quando eu comecei a fazer persistência de dados de rede social. Hoje em dia as redes sociais todas devolvem um JSON, e o JSON, ele é todo maluco. Você tem um post, o cara insere um filme. Então vou falar um pouco desse início. Bom, no mundo de BI, é comum você ter uma tabela de fatos, que é o quantitativo, o que você mede, e as dimensões, que é o qualitativo. O que você está procurando, o produto, a loja, o onde, como, a promoção, cliente, quem está comprando, e o tempo. Essas são as tabelas, você tem o quantitativo no meio e o qualitativo nas pontas. O problema é que quando você tem uma tabela de produtos, por exemplo, dimensão produto, eu não posso normalizar, porque cada um dos joins ele tem um overhead muito grande nas agregações. Quando você tem uma transação normal, você ataca um registro. Quando você tem uma transação analítica, você está lendo centenas de milhares de registros, e para aquela centena de milhares de registros que você fizer o join, você está perdido. Então, o que que a gente faz? A gente denormaliza. Por exemplo, eu tenho alguns produtos, departamento, padaria. Quando você aprende fundamentos de bancos de dados, o que que você aprende? Olha, eu não posso repetir padaria, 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 porque eu tenho risco de algum momento uma pessoa alterar o departamento de padaria e esquecer de alterar os outros. Então, por isso, a gente não tem dados duplicados. O que que você faz? Você coloca uma chave 33. Toda vez que você pegar um produto de padaria, você vai para a tabelinha ver 33, quem que é você? Padaria. Quando você altera a padaria por padaria 2, todos os lugares que fazem referência ao número 33 índice estão com a coisa alterada. Só que num sistema de BI a gente não faz isso. Por quê? Porque se toda vez que eu ler os milhões de registros para fazer minha agregação, eu tenho que ir lá, vou consultar 33, quem que é você? Padaria? Estou perdido, certo?
Eu medi esse negócio, a gente vai mostrar para vocês também as diferenças de tempo. Então, uma das coisas que foi um choque, a transação normal tem um perfil e o analítico tem um perfil totalmente diferente e eu tenho que quebrar regras que eu aprendi, que eu tinha que normalizar as coisas. Então eu falei, pô, mas por que que eu tenho que fazer uma coisa assim que me disseram que tinha que fazer sempre normalização? Então esse foi o meu primeiro choque. O segundo choque foi o Jason, sexta-feira 13, faz pouco tempo que apareceu. Na verdade, a gente está falando de um padrão de troca de dados. Eu faço parte desse negócio chamado Casdinho, que é um cursinho pré-vestibular para poder ajudar crianças carentes, tocado por alunos do ITA. Esse cursinho tem 2.500 candidatos, 2.600 candidatos, e a gente faz um pouco de análise de sentimento para ver o que o pessoal fala nas redes sociais. A gente conseguiu 5 milhões da Fundação Carline para poder melhorar esse projeto, então uma boa grana. Então vocês veem que apesar de ser uma coisa assim, social, voluntária, o pessoal está ganhando dinheiro para poder tocar e fazer bem. Então aqui é uma mensagem que a gente pegou do Twitter. Eu não gosto dele, mas você vai ficar rica. Mas como assim eu vou ficar rica? Porque ele é inteligente, vai arrumar um ótimo emprego. Mas como ele é inteligente, como assim? Aquele viado passou no Casdinho e eu não. Essa é uma mensagem de uma pessoa que não faz parte dos meus contatos do Twitter. A gente só consegue pegar essa mensagem por um programa que pega todas as coisas que são saindo do Twitter, faz um processo complicado de dividir sujeito, verbo, predicado, que é utilizando aquele NLTK, e depois ver que determinadas palavras são positivas ou negativas. Só que o problema é que para fazer persistência desses dados, eu não posso utilizar um banco relacional porque os dados eles têm um formato todo desestruturado. No Facebook é a mesma coisa. Sabe que é ter vontade de acordar cedo no domingo para estudar? Também não sei explicar, mas é o que eu estou sentindo no momento. Bora, Casdinho. Uma menina de 12 anos postou isso aqui. Isso aqui jamais vai aparecer na sua timeline do Facebook, porque a menina tem 60 amigos. Ela não ela não tem você. Esse tipo de coisa a gente só consegue pegar extraindo dados com o programa. Isso aqui não é importante no sentido de sentimento positivo ou negativo para ver uma marca, mas é bom, por exemplo, para uma motivação da equipe. O Casinho tem 40 voluntários que não ganham nada, né? O pessoal trabalha de graça, trabalha sábado, domingo. Para o aluno do ITA, é muito difícil acordar para dar aula sábado de manhã, dar aula domingo de manhã, porque tem muita coisa para fazer. Então esse tipo de coisa ajuda na motivação. Mas, de novo, se você vai fazer persistência para guardar esses dados, os dados estão no formato JSON, que é totalmente desestruturado. E hoje, se você tentar modelar um banco relacional para guardar essas informações, você vai ter muito trabalho. Existem campos opcionais, por exemplo. Se você pegar, por exemplo, o perfil do Facebook de uma pessoa qualquer, esse campo gênero, ele é opcional. Percebi isso, que a gente fez uma brincadeira de hackear fotos, e o pessoal fez o seguinte, vamos hackear fotos só das meninas, os alunos do ITA. Né? Aí quebrou, porque em alguns campos, alguns perfis, é permitido o cara não ser nem homem, nem mulher. Então é uma coisa que o Facebook permite, mas para modelar esse tipo de coisa em bancos relacionais não é simples, apesar de que os bancos modernos têm opção de campos que podem existir ou não, como a última versão do Oracle ou tal. Então, os dados sociais eles mudam muito, são desestruturados. Os documentos, que são o JSON, eles têm isso é uma metáfora da Cristina, que ela escreveu o livro MongoDB, Guia Definitivo, que eu gostei muito, que os documentos que circulam nas redes sociais, eles são bonitos porque eles têm uma identidade, eles são únicos. Eles não têm uma possibilidade de formatar, engessar num banco relacional. Quando eu tenho um não relacional, por exemplo, um JSON, que a gente está falando MongoDB, a gente tem um formato mais próximo do objeto que o desenvolvedor da aplicação está mexendo. No caso, por exemplo, análise de sentimento, ou então uma aplicação que está
pegando dados de rede social e persistindo na sua, no seu portal, por exemplo. Existem vários bancos que usam documento, o JSON. MongoDB, CouchDB, RefinkDB, o Postgre, está escrito PostgreSQL, mas ele tem opções não SQL. Você pode fazer persistência de JSON no Postgre, inclusive é bem rápido. Então, hoje existem opções para você fazer persistência desse novo tipo de dado que é desestruturado, que é o JSON. Então, como persistir sem normalizar? A gente é formatado para pensar no one size fits all. O banco de dados relacional, ele é uma coisa boa. Tem muitas vantagens. Mas ele é um carro do estilo carro popular. Para você ir da Asa Sul para a Asa Norte, se você tem Volkswagen ou Fiat, você consegue chegar. Agora, quando você tem necessidades específicas, como, por exemplo, persistir dados de rede social, ou então você tem que fazer análise de relacionamentos, que é os bancos orientados a grafo, ou você precisa fazer agregação massiva, banco colunar, você tem coisas que não funcionam no padrão one size fits all. O NoSQL, ele é mais do que uma tecnologia, ele é um tipo de movimento para suprir necessidades de persistência que a gente não tem no banco relacional tradicional. Então não é um movimento de oposição, aquele negócio é ruim, né? O NoSQL é um termo ruim, mas é um movimento mais do que uma tecnologia. Uma das coisas que as pessoas mais querem nesses bancos, no MongoDB e nos NoSQLs em geral, é flexibilidade e esquema dinâmico. Quando você vai desenvolver um blog, por exemplo, você tem que definir no banco relacional tabelas. E todas as tabelas são normalizadas, você tem as gavetinhas espalhadas, e isso é um processo demorado. Quando você quer persistir dados de rede social, por exemplo, a gente não sabe os formatos. E é uma coisa muito interessante que a gente possa ter um formato dinâmico e flexível. A flexibilidade no esquema, o fato de não ter que definir uma tabela, aumenta a produtividade. Quando eu quero pegar dados de rede social, por exemplo, o fato de não ter que definir a tabela e inserir aquela informação de uma forma automática, em muitos sentidos, positivo para isso. O banco relacional, ele tem uma orientação à forma como que você armazena as coisas, que são tuplas. Então, eu tenho um objeto carro na minha aplicação, esse objeto carro, ele é persistido na forma de tuplas. Então, eu pego todos os integrantes, as pecinhas do meu carro, e vou colocando nas gavetinhas, que são as tabelas, e nas colunas apropriadas. Quando eu vou pegar o carro de novo, eu monto tudo e vou com o carro. É uma analogia que a gente utiliza para esse negócio. Por exemplo, eu tenho um cliente Ana com seus pedidos. Esse é o objeto que eu estou manipulando na minha aplicação. No lado direito, eu tenho como esses dados são persistidos na forma relacional. Eu pego nas gavetinhas, divido a minha informação, monto e desmonto. Num banco, existe um problema relacional, um problema de impedância. Porque eu tenho aquele objeto que eu manipulo e eu tenho uma limitação das tuplas nessa forma de guardar a informação naquelas gavetinhas lá, e esse monta e desmonta, que produz um certo delay. No modelo de documentos, eu já tenho toda a informação na forma de um agregado. Então aqui eu tenho o cliente Martin aqui, tenho o endereço, cidade Chicago, eu tenho os pedidos dele. Vocês podem ver que eu tenho redundância, mas o meu objeto, a coisa que eu estou manipulando, já está toda montada.
Agora você precisa tomar um cuidado de como você fazer o esquema design, entre aspas, né? Como você vai modelar esse agregado. Porque você vai modelar esse agregado de acordo com a pergunta que você vai fazer. O que que a minha aplicação precisa? A minha aplicação, por exemplo, pega dados de pedidos de uma forma separada do meu cliente, ou eu estou sempre pegando os pedidos a partir do cliente. Então, dependendo da forma que você faz a requisição da aplicação, você modela essa coisa separada ou essa coisa junta. Então, por exemplo, no Helpdesk, que eu puxo os pedidos a partir do cliente, esse é um agregado mais interessante. Eu tenho transação a nível do documento. Então, por isso que é uma decisão importante eu ver se eu separo ou não separo. Na verdade, toda a parte de projeto é colocar ou não colocar dentro as coisas. No banco relacional, eu tenho um foco na forma como eu armazeno as coisas. No banco orientado a documento, como eu utilizo as coisas. Então, eu tenho uma abordagem que aqui é bottom-up, no relacional, e top-down, no MongoDB, por exemplo. Eu parto da questão para poder fazer o meu projeto. O segundo motivo pelos quais as pessoas procuram essa forma alternativa de persistência, que a gente chamou de NoSQL, é a escalabilidade. Bom, uma vez o Henry Ford ele disse o seguinte: se a gente perguntasse para as pessoas o que elas gostariam, elas teriam dito cavalos mais rápidos. A gente está acostumado a pensar numa determinada forma que é a escalabilidade horizontal. O Credit Card Mastercard, na época que eu trabalhava lá, eles tinham que fazer um upgrade do mainframe, porque eles sabiam, dezembro do ano anterior, eles sabiam que dezembro do ano seguinte eles tinham que fazer um upgrade, e esse upgrade ia sair US$20 milhões. Só da máquina, fora o treinamento, etc. Então, a gente está acostumado a pensar na escalabilidade vertical. Eu preciso de uma máquina mais rápida para poder atender aquela demanda do Natal do ano que vem. O problema é que a escalabilidade para leituras no banco relacional é trabalhoso se você tentar dividir as coisas, que hoje em dia a tendência é você dividir. E para escrita, você acaba deixando de ser relacional na maior parte das vezes. A escalabilidade vertical é complicada. Naquela época, no Credit Card, já tinha banco distribuído. O DB2 já era distribuído no final do século passado. Mas era muito difícil você fazer a distribuição. Tanto é que o pessoal não conseguia usar. Qual que é a ideia hoje do Facebook, da Google? É você utilizar várias maquininhas commodities que funcionam como uma só, que é o que a gente chama de escalabilidade horizontal. Você particiona. Essas coisas todas que trabalham como um conjunto é o novo paradigma de escalabilidade. Bom, esse paradigma leva a uma necessidade de relaxar algumas coisas. Quando você tem uma informação em muitos lugares, essa informação ela não está instantaneamente em todos os lugares na hora. Assim, na hora que você faz a transação, todos os seus nós já têm a informação. Então, surgiu um conceito novo, que é uma relaxação da consistência, que foi chamada de consistência eventual. Que são um alerta. No inglês, o eventualmente consistente tem uma tradução para o português que pode ser ruim. Assim. Às vezes a gente entende eventual em PTBR como pode não ocorrer. Mas esse eventualmente consistente é que irá ocorrer em breve. É como, por exemplo, sistema de DNS. Você tem uma URL nova e em instantes vai estar disponível para todo mundo. É o sistema da Amazon. Né? Essa ideia ela não é tão absurda. Tem muita gente que escuta falar de eventualmente consistente e rasga as vestes. Assim, né? Lá na época, eu trabalhava no Itaú, né? Mas eu só encontrei falta de caixa do Banco do Brasil.
É, eu devia ter tirado, mas essa coisa vai preparando a palestra on the fly, né? Então, a ideia é a seguinte. Existem transações que são eventualmente consistentes no sistema bancário. Quando você tem um problema de comunicação, algumas coisas podem ser realizadas com uma quantidade menor de segurança. Por exemplo, você pode deixar o cara sacar R$20, por exemplo, ou então o cara fazer algumas consultas. Tem dados nos caixas eletrônicos, por exemplo, de lista negra, que sempre a gente faz o download para poder se ficar isolado, você tem algum recurso, né? Então, quando você tem a partição, que é a escalabilidade horizontal, você tem um trade-off. Você tem que escolher entre a consistência e a disponibilidade. Isso aqui não é 0,1, é um degradê. Você pode aumentar um pouco mais, um pouco menos, indo para cima, em direção à consistência. O MongoDB, por exemplo, ele pode ser fortemente consistente, mas aí ele vai ser um pouco mais lento. O Cassandra, ele não tem gargalo, então, em geral, ele é mais rápido. O MongoDB, por exemplo, tem o MongoS, que é um cara que coordena os nós. Então, de uma certa forma, você consegue fazer com que ele seja fortemente consistente, mas é um gargalo. Então, é o que a gente chama de design trade-off, é uma escolha de projeto. Bom, o NoSQL está em muitos lugares, né? Começou com esses dois artigos aí, o link vocês podem ler. O problema desses dois caras é que eles são proprietários, então surgiu uma iniciativa para poder passar as ideias dessa escalabilidade horizontal open source. Existem vários bancos, não dá para falar qual banco é melhor do que um ou outro, porque eles são para especificidades que são diferentes. Eu posso comparar um carro popular Volks com um Fiat, mas eu não consigo comparar uma escavadeira com um carro anfíbio ou com uma empilhadeira, porque eles não seguem aquele padrão one size fits for all. Eles têm características particulares. Bom, a gente vai falar do MongoDB. Em geral, uma coisa muito legal desse novo movimento é que, em geral, ele é open source. O documento não é PDF, Word, é JSON, é distribuído. Tem uma funcionalidade boa em termos de query. A comunidade é uma comunidade que está crescendo bastante. Isso é uma coisa sempre que a gente leva em conta. Se eu precisar de ajuda, para quem que eu vou recorrer? Certo? Algumas particularidades, eu vou colocar uma referência depois, não vai dar para falar nessa palestra, mas vocês têm que tomar um pouco de cuidado no esquema design, que essa ideia é de fazer a pergunta antes. O que a minha aplicação vai precisar para poder modelar o agregado? Bom, um pouco de terminologia, database é database mesmo, tabela, MongoDB é chamado de collection, a linha é o documento, index é index, o join a gente faz embutido. Por que eu coloquei esse título? Pepe Legal e Babalu, uma dupla dinâmica. Porque eles têm uma melodia comum. Quando você trabalha com MongoDB, você não precisa definir a tabela antes de você fazer a aplicação. Assim como em Python, os dados são dinâmicos. Então, isso, de uma certa forma, faz com que os dois eles tenham muitas semelhanças e bastante sinergia, que é uma coisa interessante. O JSON, que a gente baixa da rede social, é mapeado automaticamente para um dicionário, que é uma estrutura fácil de você mexer. Eu fiz o curso da TenGen para MongoDB, e eu fiz também o curso da TenGen, quer dizer, fiz pela metade, para Java. Traumático. Tem uma coisa até curiosa. No curso de MongoDB para Java Developers, a validação das suas tarefas é feita em Python. Então, o pessoal lá obriga todo javeiro a instalar Python para ele poder validar as tarefas que ele tem que entregar, porque é muito mais simples fazer a validação em Python, né?
Bom, quanto mais performático, às vezes o banco ele tem menos funcionalidade. O MongoDB ele fica no meio termo interessante. O relacional ele tem muita funcionalidade, porém ele escala com um pouco mais de dificuldade. O MongoDB está um bom meio termo. O MongoDB não é perfeito. Não é perfeito. É, quando você fala para uma pessoa do mundo Python sobre o GIL, o cara já olha para o lado, desconversa, assim, né? O MongoDB até pouco tempo tinha um global lock também, que você matava, segurava todas as tabelas. A partir da versão 2.2 não tem mais, mas tem algumas coisas de arquitetura que estão sendo melhoradas, graças a Deus. A estrutura básica aqui de um replica set tem um nó primário e alguns secundários. Eu leio e escrevo no mestre e nos secundários normalmente eu leio. E eu posso fazer uma configuração para ter consistência forte ou consistência fraca, dependendo do que a minha aplicação necessita. As gravações também têm uma opção de gravação sem resposta, por exemplo, né? A gente vai explicar em alguns contextos isso aqui porque que é interessante. Cada um desses replica sets, você também pode fazer sharding. O que é sharding? Eu posso pegar o cliente de A até Z, até C, para o shard 0, de D até F para o shard 1, e assim por diante. Isso aqui é automático, né? Agora tem uma feature nova na última versão do Mongo que eu consigo fazer um shard aqui também. Vou fazer algumas demos. Tem um caso que achei interessante. Eu não trabalho na EasyTaxi, mas achei muito interessante o caso deles. É uma firma que começou lá no Rio de Janeiro, que faz... você chama o táxi, e o táxi vai aparecendo na tela do seu celular até que ele chega no local onde você está. Então você consegue ver se ele está chegando ou não, né? Então... O problema é que as informações da aplicação são muito diferentes quando você vai implantar o EasyTaxi para o México ou até para o Ceará. Então os dados são muito diferentes no Rio de Janeiro, Ceará, México. Então o MongoDB para eles foi muito bom por causa do esquema livre. Eles não precisam ficar fazendo várias tabelas para contemplar todos os casos. Outra coisa interessante... O MongoDB tem essa flexibilidade de você poder fazer uma coisa mais consistente ou menos consistente. Então eles têm a posição do GPS que o táxi manda. De tantos em tantos segundos, o táxi manda a posição e aparece lá na base. Então eles usam aquele fire and forget, que é uma transação assim que eu mando uma gravação e nem espero a resposta. Se der errado, paciência, né? Mas... Nesse caso é interessante, porque o táxi está mandando tempos em tempos, então se você perder uma das transações de mapeamento de GPS, não tem problema, porque daqui a 10 segundos eu tenho uma posição correta e o cliente ele vê o táxi chegando, né? Tem um link aqui para uma oficina completa que eu dei no Fizzly. O MongoDB é simples. MongoD aqui, coloca no ar. Cliente tem aqui, deixa eu pegar uma colinha aqui de coisas curtas que dá para fazer em pouco tempo. Bom, a primeira coisa que você faz aqui é dar um help para ver todas as coisas que você tem assim de para buscar aqui. Show DBs. O MongoDB ele não é econômico. Então toda vez que ele cria uma collection, uma tabela, ele já aloca 200 MB, mesmo que você tenha um registrinho de 10 bytes. Então, já vou avisando assim. Então, quando vocês tiverem que fazer teste unitário, vocês precisam de algum frameworkzinho para você poder fazer na memória, para você não ficar criando 200 MB para cada coisa, né? Tem um Ming, de um cara da SourceForge. Aqui, meu use test. Show collections. Aqui são as minhas tabelas, tal. Não tem muito segredo, né? Ops, peraí, baixa isso aqui. Um,
Vamos fazer uma aplicaçãozinha rápida aqui. Lá no naquele link, tem o tutorial completo que eu dei no Fizz, um tutorial de 2 horas. Aqui tem um crudezinho básico para inserir, remover as coisas. O Find retorna um cursor, aí você tem que iterar. Find One retorna o primeiro que você encontra. Você remove o post aqui. Vocês podem ver que não tem muito segredo aqui. Se a collection não existe, e o database não existe, ele cria automático. Então ele é muito flexível, né? Aqui eu vou colocar uma aplicaçãozinha web no ar aqui, usando o Bottle. Aqui ele está chamando aqui o MongoDB. E no MongoDB, aqui, eu pego aqui, Hello, Pepe Legal e Babalu. Então vamos alterar esse registro lá. Para vocês verem, vocês verem que é bem simples esse negócio aqui, né? Ah, vamos remover aqui o... Vamos inserir aqui, save. Ops. Ah, faltou adicionar aqui. Você sabe que a pessoa que mexe com Python tem uma certa ojeriza de chaves. Tem um cara na comunidade que fez um frameworkzinho só para vocês não terem que colocar a chave aqui. Aí, hello MongoDB e tal. Facinho, né? Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa mais rápida que dá para colocar. Vou fazer umas queries aqui. Simples aqui. Eu estou supondo aqui que vocês mais ou menos são iniciantes. Quem já é cobra no MongoDB me perdoa aqui, mas eu como professor eu sempre procuro fazer exemplos simples aqui. Eu tenho uma collection aqui, estou pegando os estudantes aqui e tal. Então a forma aqui da query e os seletores aqui do que eu quero mostrar, o que eu não quero mostrar. Tem esse underline ID, que é um número grandão, que é um identificador único, independente de qual nó você está. Então ele tem uma regra de composição que tem várias coisas, o número do processo, o número do nó. Então, teoricamente, isso aqui é um identificador único, só que ele é muito grande e às vezes você não quer mostrar ele, né? Aqui, o score aqui dos meus alunos eu estou colocando num range. Então, também não tem muito segredo aqui. Relativamente fácil fazer queries, né? Aqui eu estou pegando dados do Reddit. O Reddit tem uma API, JSON, né? Eu não tenho um database Reddit, não tenho uma collection stories. Se a minha internet estiver ok, espero que esteja aqui, se a internet estiver lenta. Ah, beleza. Então, o que eu fiz? Eu baixei as notícias do Reddit de agora, criei um database Reddit, criei uma collection. Então, vamos ver. Ops. Use Reddit db.stories.find. Está aqui. Então, são vários dados aqui de agora. Guido wrote the original toolset. Então são notícias frescas aqui. Aqui se você quiser. Você pode ver que todos os campos que vieram, o número de comentários, o link que vem nos dados do JSON, a gente conseguiu fazer persistência sem definir nenhuma tabela automaticamente. Então, isso aqui é bastante flexível, né? Dá para vocês pegarem o jeito da coisa, né?
Na palestra que eu dei no FISL, tinha uma menina que trabalhava numa empresa de telecom. Ela falou, pô, mas como é que a gente faz coisas de BI? Que é essas agregações massivas aqui. Bom, essa parte de analytics está muito popular entre os bancos de dados proprietários. Ano passado, a SAP comprou a Sybase, tornou o Sybase colunar, colocou ele em memória. Semana passada, a Oracle lançou um banco em memória colunar. Então, o que esse colunar tem que é bom para poder fazer a parte de BI? Bom, 3 anos atrás eu fiz esse benchmark aqui com um banco open source chamado LucidDB para mostrar, para comparar. Então a gente fez umas perguntas, quais gêneros de filme geram maior conteúdo, um banco de dados open source, que é tipo Netflix. Então todas as alocações, vendas de filme, não sei o que e tal, é uma base open source lá que a comunidade Pentaho criou. Então eu tenho como que o meu lucro está evoluindo, que dia, hora do dia os clientes compram mais e tal. E um aluno meu fez o benchmark. Aqui são dados que... são queries que leem muitos registros, milhares e milhões de registros. Então num banco relacional, um SQL, a query demorou 31 segundos. Quando você demora isso, o cara vai embora. Normalmente é muita coisa. Num banco colunar, 3 segundos é uma coisa aceitável. Então, o banco colunar, por que ele tem essa vantagem para agregações massivas? Porque o banco relacional, eu tenho que fazer o full scan do registro. Se eu tenho 150 atributos, eu estou fazendo agregação por um atributo, eu tenho que ler milhões de registros, estou fazendo full scan, é um dos fatores, de todos os atributos, toda a linha. Num banco colunar, eu guardo a informação assim, nome, fisicamente, endereço, fisicamente, CEP. Então a ideia do banco colunar é a disposição física, em vez de ser o registro, é a coluna. Aí você consegue ter otimizações de performance nessa coisa aqui de agregação. E o MongoDB? A menina perguntou, aí eu, na palestra, que é no, na oficina que eu dei, estava uma desenvolvedora do MongoDB, que é a Emily Stoff. Eu fiquei até constrangido, assim, porque a menina está assistindo aqui, eu sei pouca coisa. Bom, ela me respondeu também, a gente perguntou para outras pessoas. No MongoDB eu tenho uma flexibilidade que eu consigo criar índice em qualquer atributo. Então, qualquer um dos campos que eu tenho no meu agregado, eu consigo colocar um índice. Então, dessa forma, eu consigo ter a mesma performance que o banco colunar para aqueles atributos que eu fiz índice. Então, é a possibilidade de ter vários índices para os atributos que eu estou fazendo agregação massiva. O pessoal também me deu uma sugestão que fora... O pessoal costuma fazer sharding da tabela de fatos. Tabela de fatos é uma tabela que ocupa 90% do espaço no sistema de BI. 10% são as dimensões. E aí você duplica as dimensões para cada réplica. Então, por exemplo, tabela de produtos de uma rede de supermercado. Então, 300 mil registros. Aí você coloca os 300 mil repetidos em cada uma das réplicas. Tem um drawback. Esse negócio de índice no Mongo, ele ocupa um espaço danado, assim, né? Então, vocês precisam tomar cuidado que não dá para vocês fazerem como num banco colunar. Se você tiver 150 atributos, o colunar permite você ter 150 índices. Né? Aqui no MongoDB não vai dar para fazer isso, porque ele ocupa muita memória. Sugestões para vocês se aprofundarem. Tem esse curso que é muito bom, gratuito. Segunda edição. Education.tengen.com. Ah, é verdade. Mudou. Eu vou consertar. Esses slides já estão disponíveis no SlideShare. É só vocês darem uma olhada na hashtag Python Brasil. Eu tuitei esse negócio no Facebook também. Mas eu já vou consertar isso aqui, que eles mudaram o Tengen para MongoDB. Esse livro eu acho bacana. É um livro, é segunda edição, está bem completo. Ele fala de tudo.
todas as coisas que são necessárias para o MongoDB. Gosto muito desse livro, tenho ele aí. A Emily Stolf, essa moça aqui que estava assistindo a minha palestra, ela entende pra caramba de esquema design, que é uma coisa particular para a parte de projeto. Então tem esse link, tem uma apresentação dela aqui sobre esquema design. Esse é um livro recente, é fininho, sobre alguns design patterns para MongoDB. Esse livro tem código em Ruby, mas é facinho também de ler, 7 databases em 7 semanas. Foi traduzido agora, NoSQL, agora na nova tech lançou como NoSQL Essencial. É um livro mais de conceitos. É uma palestra que eu assisti no Google I.O. 2012, muito interessante. Esses dois caras, um cara ataca o SQL, o outro cara ataca o NoSQL. Eles ficam brigando, então um fica falando as vantagens e o outro ataca os defeitos. Eles ficam passando todos os conceitos, todos os pontos positivos de uma e outra opção ao longo da palestra. Muito divertido aqui. É bem técnica. Né? O cara fala, two-phase commit, como é que você faz aqui? E tal, etc. Então, aí eu abro para perguntas. Já estourei meu tempo faz tempo, mas... Vixe, Maria, a gente tem que tirar foto. O negócio é tirar foto. Bom, pessoal, esses são meus dados. Se vocês quiserem, podem me adicionar no Facebook, no Twitter. Esses slides já estão disponíveis. E é melhor a gente correr, porque senão a gente não sai na foto.